Já no largo oceano navegavam, as inquietas ondas apartando, os ventos brandamente respiravam, das naus as velas côncavas inchando. Da branca escuma os mares se mostravam cobertos, onde as proas vão cortando as marítimas águas consagradas, que do gado de Próteo são cortadas. Quando os deuses no Olimpo luminoso, onde o governo está da humana gente, se ajuntam em concílio glorioso sobre as coisas futuras do Oriente. Pisando o cristalino céu formoso, vêm pela Via Láctea juntamente, convocados da parte detonante, pelo neto gentil do velho Atlante. Deixam dos 7 céus o regimento que do poder mais alto lhe foi dado, alto poder, que só com o pensamento governa o céu, a terra e o mar irado. Ali se acharam juntos, no momento, os que habitam o Arcturo congelado e os que o Austo têm e as partes onde a aurora nasce e o claro sol se esconde. Estava o padre ali, sublime e dino, que vibra os feros raios de vulcano, num assento de estrelas cristalino, com um gesto alto, severo e soberano. Do rosto respirava um ar divino, que divino tornara um corpo humano, com uma coroa e cetro rutilante de outra pedra mais clara que diamante. Em luzentos assentos, majestados de ouro e de perlas, mais abaixo estavam os outros deuses todos assentados, como a razão e a ordem concertavam. Precedem os antigos mais honrados, mais abaixo os menores se assentavam. Quando Júpiter, alto, assim dizendo, com um tom de voz começa, grave e horrendo: eternos moradores do luzente, estelífero polo e claro assento, se do grande valor da forte gente de luso não perdeis o pensamento, deveis a ter sabido claramente, como é dos fados grandes certo intento, que por ela se esqueçam os humanos de assírios, persas, gregos e romanos. Já lhe foi, bem o vistes, concedido com um poder tão singelo e tão pequeno, tomar ao muro forte e guarnecido toda a terra que rega o Tejo ameno, pois contra o castelhano tão temido sempre alcançou favor do céu sereno. Assim que sempre, enfim, com fama e glória, teve os troféus pendentes da vitória. Deixo, deuses, atrás a fama antiga que com a gente de Rómulo alcançaram, quando com Viriato na inimiga guerra romana tanto se afamaram. Também deixo a memória que os obriga a grande nome, quando a levantaram um por seu capitão, que peregrino fingiu na cerva espírito divino. Agora, vedes bem que cometendo o duvidoso mar num lenho leve, por vias nunca usadas, não temendo diáfrico e noto a força, a mais se atreve, que havendo tanto já que as partes vendo, onde o dia é comprido e onde breve, inclinam o seu propósito e perfia a ver os berços onde nasce o dia. Prometido-lhe está do fado eterno, cuja alta lei não pode ser quebrada, que tenham longos tempos o governo do mar, que vê do sol a roxa entrada. Nas águas têm passado o duro inverno, a gente vem perdida e trabalhada, já parece bem feito que lhe seja mostrada a nova terra que deseja. E porque, como vistes, têm passados na viagem tão ásperos perigos, tantos climas e céus experimentados, tanto furor de ventos inimigos, que sejam, determino, agasalhados nesta costa africana como amigos, e tendo guarnecida a laça frota, tornarão a seguir sua longa rota. Estas palavras Júpiter dizia, quando os deuses, por ordem respondendo, na sentença um do outro diferia, razões diversas dando e recebendo. O padre Baco ali não consentia no que Júpiter disse, conhecendo que esquecerão seus feitos no Oriente se lá passar a lusitana gente. Ouvido tinha aos fados que viria uma gente fortíssima de Espanha pelo mar alto, a qual sujeitaria da Índia tudo quanto Dóris banha e com novas vitórias venceria a fama antiga, ou sua ou fosse estranha. Altamente lhe dói perder a glória de que Nisa celebra ainda a memória. Vê que já teve o Indo subjugado e nunca tirou fortuna ou caso por vencedor da Índia ser cantado de quantos bebem água de Parnaso.
teme agora que seja sepultado o seu tão célebre nome em negro vaso d'água do esquecimento, se lá chegam os fortes portugueses que navegam. Sustentava contra ele Vênus bela, afeiçoada à gente lusitana por quantas qualidades via nela da antiga, tão amada sua romana. Nos fortes corações, na grande estrela que mostraram na terra tingitana e na língua, na qual, quando imagina, com pouca corrupção crê que é latina. Estas causas moviam Citereia e mais, porque das parcas claro entende que há de ser celebrada a clara deia onde a gente belígera se estende, assim que um pela infâmia que a receia e o outro pelas honras que pretende, debatem e na perfia permanecem, a qualquer seus amigos favorecem. Qual austro fero ou bóreas na espessura de silvestre arvoredo abastecida, rompendo os ramos vão da mata escura com ímpeto e braveza desmedida, brama toda a montanha, o som murmura, rompem-se as folhas, ferve a serra erguida. Tal andava o tumulto levantado entre os deuses no Olimpo consagrado. Mas Marte, que da deusa sustentava entre todas as partes em porfia, ou porque o amor antigo o obrigava, ou porque a gente forte o merecia, diante os deuses em pé se levantava, marincóreo no gesto parecia, o forte escudo ao colo pendurado, deitando para trás, medonho e irado, a viseira do elmo de diamante, a levantando um pouco, muito seguro, por dar seu parecer se pôs diante de Júpiter, armado, forte e duro, e dando uma pancada penetrante com o conto do bastão no sólio puro, o céu tremeu, e Apolo de trovado um pouco a luz perdeu como enfiado. E disse assim: ó Padre, a cujo império tudo aquilo obedece que criaste, se esta gente que busca outro hemisfério, cuja valia e obras tanto amaste, não queres que padeçam vitupério, como há já tanto tempo que ordenaste? Não ouças mais, pois és juiz direito, razões de quem parece que é suspeito. Que se aqui a razão se não mostrasse vencida do temor demasiado, bem fora que aqui Baco sustentasse, pois que de luso vem seu tão privado. Mas esta tensão sua agora passe, porque enfim vem de estômago danado, que nunca tirará alheia inveja, o bem que outrem merece e o céu deseja. E tu, padre de grande fortaleza, da determinação que tens tomada, não tornes por detrás, pois é fraqueza desistir-se da coisa começada. Mercúrio, pois excede em ligeireza ao vento leve e à seta bem talhada, lhe vai mostrar a terra onde se informa da Índia e onde a gente se reforme. Como isto disse, o padre poderoso, a cabeça inclinando, consentiu no que disse Mavorte valoroso, e néctar sobre todos esparziu. Pelo caminho lácteo glorioso, logo cada um dos deuses se partiu, fazendo os seus reais acatamentos para os determinados aposentos. Do claro assento etéreo o grão tebano, que da paternal coxa foi nascido, olhando o ajuntamento lusitano ao Moro ser molesto e aborrecido, no pensamento cuida um falso engano com que seja de todo destruído. E enquanto isto só na alma imaginava, consigo estas palavras praticava. Está do fado já determinado que também as vitórias, tão famosas, hajam os portugueses alcançado das indianas gentes belicosas. E eu só, filho do padre sublimado, com tantas qualidades generosas, hei de sofrer que o fado favoreça a outrem por quem meu nome se escureça. Já quiseram os deuses que tivesse o filho de Filipe nesta parte tanto poder que tudo submetesse debaixo do seu jugo o fero Marte. Mas há-se de sofrer que o fado desse a tão poucos também esforço e arte que eu com o grão macedónio e romano demos lugar ao nome lusitano. Não será assim, porque antes que chegado seja este capitão, astutamente lhe será tanto engano fabricado que nunca veja as partes do Oriente. Eu descerei à terra e o indignado peito revolverei da maura gente, porque sempre provia ir à direita
quem do oportuno tempo se aproveita. Isto dizendo, irado e quase insano, sobre a terra africana descendeu, onde, vestindo a forma e gesto humano, para o braço subido se moveu, e por melhor tecer o astuto engano, no gesto natural se converteu do Moro em Moçambique conhecido, velho, sábio e com o cheque muito valido. E entrando assim a falar-lhe, a tempo e horas a sua falsidade acomodadas, lhe diz que eram gentes roubadoras, estas que ora de novo são chegadas, que das nações na costa moradoras, correndo a fama veio que roubadas foram por estes homens que passavam, que com pactos de paz sempre ancoravam. E sabe mais, lhe diz, como entendido tenho destes cristãos sanguinolentos, que quase todo o mar têm destruído com roubos, com incêndios violentos, e trazem já de longe engano urdido contra nós, e que todos os seus intentos são para nos matarem e roubarem, e mulheres e filhos cativarem. E também sei que têm determinado de vir por água a terra muito cedo o capitão dos seus acompanhado, que da tensão danada nasce o medo. Tu deves de ir também com os teus armado esperá-lo em cilada, oculto e quedo, porque saindo a gente descuidada, cairão facilmente na cilada. E se ainda não ficarem deste jeito, destruídos ou mortos totalmente, eu tenho imaginado no conceito outra manha e ardil que te contente. Manda-lhe dar piloto, que de jeito seja astuto no engano e tão prudente que os levam onde sejam destruídos, desbaratados, mortos ou perdidos. Tanto que estas palavras acabou o Moro, nos tais casos sábio e velho, os braços pelo colo lhe lançou, agradecendo muito o tal conselho, e logo nesse instante consertou para a guerra o belígero aparelho, para que ao português se lhe tornasse em roxo sangue a água que buscasse. E busca mais, para o cuidado engano, Moro que por piloto anão lhe mande, sagaz, astuto e sábio em todo o dano, de quem fiar-se possa um feito grande. Diz-lhe que, acompanhando o lusitano por tais costas e mares com ele ande, que se daqui escapar, que lá adiante vá cair onde nunca se levante. E mostrando no angélico semblante, com o riso, uma tristeza misturada, como a dama que foi do incauto amante, em brincos amorosos maltratada, que se aqueixa e se ri num mesmo instante, e se torna entre alegre e magoada, desta arte a deusa, a quem nenhuma iguala, mais mimosa que triste, ao Padre fala. Sempre eu cuidei, ó Padre poderoso, que para as coisas que eu do peito amasse, te achasse brando, afábil e amoroso, posto que algum contrário lhe pesasse. Mas pois que contra mim te vejo iroso, sem que tu merecesse nem te errasse, faça-se como o Baco determina, assentarei, enfim, que fui mofina. Este povo que é meu, por quem derramo as lágrimas que em vão caídas vejo, que assaz de mal lhe quero, pois que o amo, sendo tu tanto contra meu desejo, por ele a ti rogando choro e bramo, e contra a minha dita enfim pelejo. Ora, pois, porque o amo é maltratado, quero-lhe querer mal, será guardado. Mas mora, enfim, nas mãos das brutas gentes, que pois eu fui... E nisto, da mimosa, o rosto banha em lágrimas ardentes, como com o orvalho fica a fresca rosa, calada um pouco, como se entre os dentes lhe impedira a fala piedosa, torna a segui-la, e indo por diante, lhe atalha o poderoso e grão tunante, e com o seu apertando o rosto amado, que os soluços e lágrimas aumenta, com o menino da ama castigado, que a quem não afaga o choro lhe acrescenta, por lhe pôr em sossego o peito irado, muitos casos futuros lhe apresenta. Dos fados as entranhas revolvendo, desta maneira enfim lhe está dizendo: Formosa filha minha, não temais perigo algum nos vossos lusitanos, nem que ninguém comigo possa mais que esses chorosos olhos soberanos, que eu vos prometo, filha, que vejais esquecerem-se gregos e romanos pelos ilustres feitos que esta gente há de fazer nas partes do Oriente.
Nunca com Semiramis, gente tanta, veio os campos e idáspicos enchendo, nem Átila, que Itália toda espanta, chamando-se de Deus açote horrendo. Gótica gente trouxe tanta, quanta do sarraceno bárbaro estupendo, com o poder excessivo de Granada, foi nos campos tartésios ajuntada. E vendo o rei sublime castelhano a força inexpugnável, grande e forte, temendo mais o fim do povo hispano, já perdido uma vez, que a própria morte, pedindo ajuda ao forte lusitano, lhe mandava a caríssima consorte, mulher de quem amanda e filha amada daquele a cujo reino foi mandada. Entrava a formosíssima Maria pelos paternais passos sublimados, lindo o gesto, mas fora de alegria, e seus olhos em lágrimas banhados, os cabelos angélicos trazia pelos ebúrneos ombros espalhados. Diante do paileto que a agasalha, estas palavras tais, chorando espalha. Quantos povos a terra produziu, da África toda, gente fera e estranha, o grão-rei de Marrocos conduziu para vir possuir a nobre Espanha. Poder tamanho junto não se viu, depois que o salso mar a terra banha. Trazem ferocidade e furor tanto, que a vivos medo e a mortos faz espanto. Aquele que me deste por marido, por defender sua terra amedrontada com pequeno poder, oferecido ao duro golpe está da maura espada. E se não for contigo socorrido, ver-me-ás dele e do reino ser privada, viúva e triste, e posta em vida escura, sem marido, sem reino e sem ventura. Portanto, ó rei, de quem com puro medo corrente moluca se congela, rompe toda a tardança, acude cedo à miseranda gente de Castela. Se esse gesto que mostras claro e ledo, de pai o verdadeiro amor acela, acude e corre, pai, que se não corres, pode ser que não aches quem socorres. Não de outra sorte a tímida Maria, falando está que a triste Vênus, quando a Júpiter, seu pai, favor pedia para Ineias, seu filho, navegando, que a tanta piedade o comovia, que caído das mãos o raio infando, tudo o clemente padre lhe concede, pesando-lhe do pouco que lhe pede. Estavas, linda Inês, posta em sossego, de teus anos colhendo doce fruto, naquele engano da alma, ledo e cego, que a fortuna não deixa durar muito, nos saudosos campos do Mondego, de teus formosos olhos nunca enxuito, aos montes ensinando e às ervinhas o nome que no peito escrito tinhas. Do teu príncipe ali te respondiam as lembranças que na alma lhe moravam, que sempre ante seus olhos te traziam, quando dos teus formosos se apartavam. De noite, em doces sonhos que mentiam, de dia, em pensamentos que voavam, e quanto enfim cuidava, e quanto via, eram tudo memórias de alegria. De outras belas senhoras e princesas, os desejados tálamos enjeita, que tudo, enfim, tu, puro amor, desprezas quando um gesto suave te sujeita. Vendo estas namoradas estranhezas, o velho pai sesudo, que respeita o murmurar do povo e a fantasia do filho que casar-se não queria, tirar Inês ao mundo determina, por lhe tirar o filho que tem preso, querendo com o sangue só da morte indina matar do firme amor o fogo aceso. Que furor consentiu que a espada fina, que pôde sustentar o grande peso do furor mauro, fosse levantada contra uma fraca dama delicada. Traziam-na os horríficos algozes ante o rei já movido a piedade, mas o povo, com falsas e ferozes razões, à morte crua o persuade. Ela, com tristes e piedosas vozes, saídas só da mágoa e saudade do seu príncipe e filhos que deixava, que mais que a própria morte a magoava, para o céu cristalino, alevantando com lágrimas os olhos piedosos, os olhos, porque as mãos lhe estava atando um dos duros ministros rigorosos, e depois, nos meninos atentando, que tão queridos tinha e tão mimosos,
cuja orfindade com a mãe temia, para o avô cruel assim dizia. Se já nas brutas feras, cuja mente natura fez cruel de nascimento, e nas aves agrestes que somente nas rapinas aéreas têm intento, com pequenas crianças viu a gente terem tão piedoso sentimento, como com a mãe de Nino já mostraram, e com os irmãos que Roma edificaram. Oh, tu que tens de humano o gesto e o peito, se de humano é matar uma donzela, fraca e sem força, só por ter sujeito o coração a quem soube vencê-la, a estas criancinhas tem respeito, pois o não tens à morte escura dela. Mova-te a piedade sua e minha, pois te não move a culpa que não tinha. E se vencendo a maura resistência, a morte sabes dar com fogo e ferro, sabe também dar vida com clemência a quem para perdê-la não fez erro. Mas se tu assim mereces esta inocência, põe-me em perpétuo e mísero desterro, na Sítia fria ou lá na Líbia ardente, onde em lágrimas viva eternamente. Põe-me onde se use toda a feridade, entre leões e tigres, e verei se neles achar posso a piedade que entre peitos humanos não achei. Ali, com amor intrínseco e vontade, naquele por quem moro, criarei estas relíquias suas que aqui viste, que refrigério sejam da mãe triste. Queria perdoar-lhe o rei Benino, movido das palavras que o magoam, mas o pertinaz povo e seu destino, que desta sorte o quis, lhe não perdoam. Arrancam das espadas de aço fino os que por bom tal feito ali apregoam. Contra uma dama, ó peitos carniceiros, feros os amostrais e cavaleiros. As filhas do Mondego a morte escura longo tempo chorando memoraram, e por memória eterna, em fonte pura, as lágrimas choradas transformaram. O nome lhe puseram, que ainda dura, dos amores de Inês que ali passaram. Vede que fresca fonte rega as flores, que lágrimas são água e o nome amores. Mas um velho de aspecto venerando, que ficava nas praias entre a gente, postos em nós os olhos, meneando 3 vezes a cabeça descontente, a voz pesada um pouco levantando, que nós no mar ouvimos claramente, com saber se tais palavras tirou do esperto peito. Ó glória de mandar, ó vã cobiça desta vaidade a quem chamamos fama, ó fraudulento gosto que se atiça, como a aura popular que honra se chama, que castigo tamanho e que justiça fazes no peito vão que muito te ama, que mortes, que perigos, que tormentas, que crueldades neles experimentas. Dura inquietação de alma e da vida, fonte de desemparos e adultérios, sagaz consumidora conhecida de fazendas, de reinos e de impérios. Chamam-te ilustre, chamam-te subida, sendo dina de infames vitupérios. Chamam-te fama e glória soberana, nomes com quem se o povo nécio engana. A que novos desastres determinas de levar estes reinos e esta gente? Que perigos, que mortes lhe destinas debaixo de algum nome preeminente? Que promessas de reinos e de minas de ouro que lhe farás tão facilmente? Que famas lhe prometerás? Que histórias, que triunfos, que palmas, que vitórias? Mas, ó tu, geração daquele insano, cujo pecado e desobediência não somente do reino soberano te pôs neste desterro e triste ausência, mas ainda de outro estado mais que humano, da quieta e da simples inocência, idade de ouro, tanto te privou que na de ferro e de armas te deitou. Já que nesta gostosa vaidade tanto enlevas a leve fantasia, já que à bruta crueza e feridade puseste nome, esforço e valentia, já que prezas em tanta quantidade o desprezo da vida, que devia de ser sempre estimada, pois que já temeu tanto perdê-la quem a dá, não tens junto contigo o ismaelita, com quem sempre terás guerras sobejas?
Não segue ele do Arábio a lei maldita, se tu pela de Cristo só pelejas? Não tem cidades mil, terra infinita, se terras e riqueza mais desejas? Não é ele por armas esforçado, se queres por vitórias ser louvado? Deixas criar às portas o inimigo, por ires buscar outro de tão longe? Por quem se despovoou o reino antigo, se enfraqueça e se vá deitando a longe? Buscas o incerto, incógnito perigo, porque a fama te exalta e te lisonje, chamando-te senhor com larga cópia da Índia, Pérsia, Arábia e de Etiópia. Oh! Maldito o primeiro que no mundo nas ondas vela pousa em seco lenho, digno da eterna pena do profundo. Se é justa a justa lei que sigo e tenho, nunca juízo algum, alto e profundo, nem citra sonora ou viva engenho te dê por isso fama nem memória, mas contigo se acaba o nome e glória. Trouxe o filho de Japte do céu o fogo que ajuntou ao peito humano, fogo que o mundo em armas acendeu, em mortes, em desonras, grande engano. Quanto melhor nos fora, prometeu, e quanto para o mundo menos dano, que a tua estátua ilustre não tivera fogo de altos desejos que a movera. Não cometera o moço miserando o carro alto do pai, nem o ar vazio, o grande arquitetor com o filho, dando um nome ao mar e o outro fama ao rio. Nenhum cometimento alto e nefando, por fogo, ferro, água, calma e frio, deixa intentado a humana geração. Mísera sorte, estranha condição. Porém, já 5 sóis eram passados, dali nos partíramos, cortando os mares, nunca de outrem navegados, prosperamente os ventos assoprando, quando uma noite, estando descuidados na cortadora proa vigiando, uma nuvem que os ares escurece sobre nossas cabeças aparece. Tão temerosa vinha e carregada que pôs nos corações um grande medo. Bramindo, o negro mar de longe brada, como se desse em vão nalgum rochedo. Oh, potestade, disse, sublimada, que ameaço divino ou que segredo este clima e este mar nos apresenta, que mor coisa parece que tormenta. Não acabava, quando uma figura se nos mostra no ar, robusta e válida, de disforme e grandíssima estatura, o rosto carregado, a barba esquálida, os olhos encovados e a postura medonha e má, e a cor terrena e pálida, cheios de terra e crespos os cabelos, a boca negra, os dentes amarelos. Tão grande era de membros que bem posso certificar-te que este era o segundo de Rhodes, estranhíssimo colosso, que um dos 7 milagres foi do mundo. Com um tom de voz nos fala horrendo e grosso, que pareceu sair do mar profundo. Arrepiam-se as carnes e o cabelo, a mim e a todos, só de ouvi-lo e vê-lo. E disse: ó gente ousada mais que quantas no mundo cometeram grandes coisas, tu que por guerras cruas tais e tantas e por trabalhos vãos nunca repousas, pois os vedados términos quebrantas e navegar meus longos mares ousas, que eu tanto tempo há já que guardo e tenho, nunca arados de estranho ou próprio lenho. Pois vens ver os segredos escondidos da natureza e do úmido elemento, a nenhum grande humano concedidos, de nobre ou de imortal merecimento. Ouve os danos de mim, que apercebidos estão a teu sobejo atrevimento, por todo o largo mar e pela terra, que indaste subjugar com dura guerra. Sabe que quantas naus esta viagem que tu fazes fizerem, de atrevidas, inimiga, terão esta paragem, com ventos e tormentas desmedidas. E na primeira armada que passagem fizeres por estas ondas insofridas, eu farei de improviso tal castigo, que seja maior o dano que o perigo. Mais ia por diante o monstro horrendo, dizendo nossos fados, quando, alçado, lhe disse eu: quem és tu,
que esse estupendo corpo certo me tem maravilhado. A boca e os olhos negros retorcendo, e dando um espantoso e grande brado, me respondeu com voz pesada e amara, como quem da pergunta lhe pesara: eu sou aquele oculto e grande cabo a quem chamais vós outros tormentório, que nunca a Ptolomeu, Pompónio, Estrabo, Plínio e quantos passaram fui notório. Aqui toda a africana costa a cabo, neste meu nunca visto promontório, que para o polo antártico se estende, a quem vossa ousadia tanto ofende. Príncipe, que de juro senhoreias de um polo a outro polo, mar irado, tu, que as gentes da terra toda enfreias, que não passem o termo limitado, e tu, Padre Oceano, que rodeias o mundo universal e o tens cercado, e com justo decreto assim permites que dentro vivam só de seus limites. E vós, deuses do mar, que não sofreis injúria alguma em vosso reino grande, que com um castigo igual vos não vingueis de quem quer que por ele corra e ande. Que descuido foi este em que viveis? Quem pode ser que tanto vos abrande os peitos, com razão endurecidos contra os humanos fracos e atrevidos? Vistes que com grandíssima ousadia foram já cometer o céu supremo? Vistes aquela insana fantasia de tentarem o mar com vela e remo? Vistes? E ainda vemos cada dia soberbas e insolências tais que temo que do mar e do céu em poucos anos venham deuses a ser e nós humanos. Vedes agora a fraca geração que de um vassalo meu o nome toma, com soberbo e altivo coração, a vós e a mim e o mundo todo doma. Vedes o vosso mar cortando o vão, mais do que fez a gente alta de Roma. Vedes o vosso reino devassando, os vossos estatutos vão quebrando. E ouvi que contra os Mínias, que primeiro no vosso reino este caminho abriram, Bóreas injuriado e o companheiro Áquilo e os outros todos resistiram. Pois do ajuntamento aventureiro os ventos esta injúria assim sentiram, vós, a quem mais compete esta vingança, que esperais? Porque a pondes em tardança? E não consinto, deuses, que cuideis que por amor de vós do céu de si, nem da mágoa da injúria que sofreis, mas da que se me faz também a mim, que aquelas grandes honras que sabeis que no mundo ganhei quando venci as terras indianas do Oriente, todas vejo abatidas desta gente, que o grão senhor e fados, que destinam, como lhe bem parece, o baixo mundo, famas mores que nunca determinam de dar a estes barões no mar profundo. Aqui vereis, ó deuses, como ensinam o mal também a deuses, que a segundo se vê, ninguém já tem menos valia que quem com mais razão valer devia. E por isso do Olimpo já fugi, buscando algum remédio a meus pesares, por ver o preço que no céu perdi, se por ti taxarei nos vossos mares. Mais quis dizer, e não passou daqui, porque as lágrimas já, correndo a pares, lhe saltaram dos olhos, com que logo se acendem as deidades da água em fogo. Mas neste passo, assim prontos estando, eis o mestre que olhando os ares anda, o apito toca. Acordam despertando os marinheiros de uma e de outra banda, e porque o vento vinha refrescando, os traquetes das gávias tomar manda. Alerta, disse, estai que o vento cresce daquela nuvem negra que aparece. Não eram os traquetes bem tomados quando dá a grande e súbita procela. Amaina, disse o mestre a grandes brados. Amaina, disse, amaina a grande vela.
Não esperam os ventos indignados que a mãe nascem, mas juntos, dando nela, em pedaços a fazem com um ruído que o mundo pareceu ser destruído. O céu fere com gritos nesta gente, com súbito temor e desacordo, que no romper da vela, a nau pendente toma grão soma de água pelo bordo. Alija, disse o mestre rijamente, alija tudo ao mar, não falta cordo, vão outros dar à bomba, não cessando, à bomba que nos imos alagando. Correm logo os soldados animosos a dar à bomba, e tanto que chegaram os balanços que os mares temorosos deram à nau, num bordo os derribaram. 3 marinheiros, duros e forçosos, a manear o lema não bastaram. Talhas lhe punham de uma e de outra parte, sem aproveitar dos homens força e arte. Os ventos eram tais que não puderam mostrar mais força de ímpeto cruel, se para derribar então vieram a fortíssima Torre de Babel. Nos altíssimos mares que cresceram, a pequena grandura de um batel mostra a possante nau que move espanto, vendo que se sustém nas ondas tanto. A nau grande, em que vai Paulo da Gama, quebrado leva o mastro pelo meio, quase toda alagada. A gente chama aquele que a salvar o mundo veio, não menos gritos vãos ao ar derrama toda a nau de coelho, com receio. Conquanto teve o mestre tanto tento, que a primeiro amainou que desse o vento. Vendo Vasco da Gama que tão perto do fim de seu desejo se perdia, vendo ora ao mar até o inferno aberto, ora com nova fúria ao céu subia, confuso de temor, da vida incerto, onde nenhum remédio lhe valia, chama aquele remédio santo e forte que o impossível pode, desta sorte. Divina guarda, angélica, celeste, que os céus, o mar e terra senhoreias, tu que a todo Israel refúgio deste, por metade das águas eritreias, tu que livraste Paulo e defendeste das sirtes arenosas e ondas feias, e guardaste com os filhos o segundo povoador do alagado e vácuo mundo. Se tenho novos medos perigosos de outra Sila e Caríbides já passados, outras sirtes e baixos arenosos, outros acroceráuneos infamados, no fim de tantos casos trabalhosos, porque somos de ti desamparados, se este nosso trabalho não te ofende, mas antes teu serviço só pretende. Ó ditosos aqueles que puderam entre as agudas lanças africanas morrer, enquanto fortes sustiveram a santa fé nas terras mauritanas, de quem feitos ilustres se souberam, de quem ficam memórias soberanas, de quem se ganha a vida com perdê-la, doce fazendo a morte das honras dela. Já a manhã clara dava nos outeiros por onde o Ganges murmurando soa, quando da Celsa Gávea os marinheiros enxergaram terra alta pela proa. Já fora da tormenta e dos primeiros mares, o temor vão do peito voa. Disse alegre o piloto melindano, terra é de Calcu, se não me engano. Esta é por certo a terra que buscais da verdadeira Índia, que aparece, e se do mundo mais não desejais, vosso trabalho longo aqui fenece. Sofrer aqui não pôde o Gama mais, de ledo em ver que a terra se conhece, os olhos no chão, as mãos ao céu, a mercê grande a Deus agradeceu. Um grande rei, de lá das partes onde o céu volúbil, com perpétua roda da terra à luz solar, com a terra esconde, tingindo a que deixou de escura noda, ouvindo do rumor que lá responde o eco, como em ti da Índia toda, o principado está e a majestade, vínculo quer contigo de amizade. E por longos os rodeios a ti manda, por te fazer saber que tudo aquilo que sobre o mar, que sobre as terras anda, de riquezas, de lá do Tejo ao Nilo, e desde a fria plaga de Islândia até bem de onde o sol não muda o estilo nos dias, sobre a gente de Etiópia, tudo tem no seu reino em grande cópia. E se queres, com pactos e alianças de paz e amizade sacra e nua, comércio consentido das abundâncias das fazendas da terra sua e tua, porque cresçam as rendas e abastanças, por quem a gente mais trabalha e sua, de vossos reinos será certamente de ti proveito e dele glória ingente.
E sendo assim que o nó desta amizade entre vós firmemente permaneça, estará pronto a toda a adversidade que por guerra a teu reino se ofereça, com gente, armas e naus de qualidade, que por irmão te tenha e te conheça. E da vontade em ti sobre isto posta, me dês a mim certíssima resposta. Entretanto, os arúspices, famosos na falsa opinião que em sacrifícios antevêem sempre os casos duvidosos por sinais diabólicos e indícios, mandados do rei próprio, estudiosos, exercitavam arte e seus ofícios sobre esta vinda desta gente estranha que às suas terras vem da ignota Espanha. Sinal lhe mostra o demo, verdadeiro, de como a nova gente lhe seria jugo perpétuo, eterno cativeiro, destruição de gente e de valia. Vai-se espantado o atónito agoureiro dizer ao rei, segundo o que entendia, os sinais temerosos que alcançara nas entranhas das vítimas que olhara. A isto mais se ajunta que um devoto sacerdote da lei de Mafamed, dos ódios concebidos, não remoto contra a divina fé que tudo excede, em forma do profeta falso e noto, que do filho da escrava Agar procede, Baco odioso, em sonhos lhe aparece, que de seus ódios ainda se não desce, e diz-lhe assim: guardai-vos, gente minha, do mal que se aparelha pelo inimigo, que pelas águas úmidas caminha, antes que esteja mais perto do perigo. Isto dizendo, acorda o moroazinha, espantado do sonho, mas consigo cuida que não é mais que sonho usado. Torna a dormir quieto e sossegado. Torna Baco dizendo: não conheces o grão legislador que a teus passados tem mostrado o preceito a que obedeces, sem o qual foreis muitos bautizados? Eu por ti, rudo, velo, e tu adormeces? Pois saberás que aqueles que chegados de novo são, serão muito grande dano da lei que odeia ao nécio povo humano. Enquanto é fraca a força desta gente, ordena como em tudo se resista, porque quando o sol sai, facilmente se pode nele pôr a aguda vista. Porém, depois que sobe claro e ardente, se a agudeza dos olhos o conquista, tão cega fica quanto ficareis, se raízes criar, lhe não tolheis. Isto dito, ele e o sono se despede. Tremendo ficou atónito Agareno, salta da cama, lume aos servos pede, lavrando nele o férvido veneno, tanto que a nova luz que ao sol precede mostrara o rosto angélico e sereno. Convoca os principais da torpe seita, aos quais do que sonhou dá conta estreita. Diversos pareceres e contrários ali se dão, segundo o que entendiam. Astutas traições, enganos vários, perfídias inventavam e teciam, mas deixando conselhos temerários, destruição da gente pretendiam, por manhas mais sutis e ardis melhores, com peitas adquirindo os rangedores. Com peitas, ouro e dádivas secretas conciliam da terra os principais, e com razões notáveis e discretas mostram ser perdição dos naturais, dizendo que são gentes inquietas, que os mares discorrendo ocidentais vivem só de piráticas rapinas, sem rei, nem leis humanas ou divinas. Se os antigos delitos que a malícia humana cometeu na prisca idade não causaram que o vaso da nequícia, à sota tão cruel da cristandade, viera por perpétua inimicícia na geração de Adão com falsidade, ó poderoso rei, da torpe seita não conceberas tu tão má suspeita. Mas porque nenhum grande bem se alcança sem grandes opressões, e em todo o feito segue o temor os passos da esperança, que em suor vive sempre de seu peito. Me mostras tu tão pouca confiança desta minha verdade, sem respeito das razões em contrário que acharias, se não cresces a quem não crer devias. Porque se outras rapinas só vivesse, um dívago ou da pátria desterrado,
Como crees que tão longe me viesse buscar assento incógnito e apartado? Por que esperanças, ou por que interesse, viria experimentando o mar irado, os antárticos frios e os ardores que sofrem no carneiro os moradores? Se com grandes presentes de alta estima o crédito me pedes do que digo, eu não vim mais que a achar o estranho clima onde a natura pôs teu reino antigo. Mas se a fortuna tanto me sublima, que eu torne a minha pátria reino amigo, então verás o dom soberbo e rico com que minha tornada certifico. Se te parece inopinado o feito que rei da última espéria a ti me mande, o coração sublime, o régio peito, nenhum caso possível tem por grande. Bem parece que o nobre e grão conceito do lusitano espírito demande maior crédito e fé de mais alteza, que creia dele tanta fortaleza. Sabe que há muitos anos que os antigos reis nossos firmemente propuseram de vencer os trabalhos e perigos que sempre às grandes coisas se opuseram. E descobrindo os mares, inimigos do quieto descanso, pretenderam de saber que fim tinham e onde estavam as derradeiras praias que lavavam. Conceito digno foi do ramo claro do venturoso rei, que arou primeiro o mar, por ir deitar do ninho caro o morador de Ábila derradeiro. Este, por sua indústria e engenho raro, num madeiro ajuntando outro madeiro, descobrir pôde a parte que faz clara de Argos, da hidra à luz, da lebre e da ara. Crescendo com os sucessos bons primeiros no peito as ousadias, descobriram pouco a pouco caminhos estrangeiros, que uns sucedendo aos outros prosseguiram. De África, os moradores derradeiros austrais, que nunca as 7 flamas viram, foram vistos de nós, quantos estão os trópicos queimando. Assim, com firme peito e com tamanho propósito, vencemos a fortuna. Até que nós, no teu terreno estranho, viemos pôr a última coluna, rompendo a força do líquido estanho, da tempestade horrífica e importuna, a ti chegamos. De quem só queremos sinal que ao nosso rei de ti levemos. Esta é a verdade, rei, que não faria por tão incerto bem, tão fraco prémio, qual, não sendo isto assim, esperar podia tão longo, tão fingir e vão proémio. Mas antes de descansar me deixaria no nunca descansado e fero grêmio da amada Tétis, qual pirata iníquo, dos trabalhos alheios feito rico. Assim que, ó rei, se minha grão verdade tens por qual é, sincera e não dobrada, ajunta-me ao despacho brevidade. Não me impidas o gosto da tornada. E se ainda te parece falsidade, cuida bem na razão que está provada, que com claro juízo pode ver-se que fácil é a verdade de entender-se.